Boa noite, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV. Tudo bem com vocês? Hoje vamos resolver mais uma questão do exame de suficiência. Afinal, já foi anunciado aí o segundo exame de suficiência de 2014. Então vamos estar estudando juntos. Mas antes eu peço que vocês cliquem aqui neste link para estar inscrevendo-se aí no canal. É bem fácil, é gratuito, com apenas um clique você vai ter acesso a várias questões comentadas, material totalmente grátis para estar estudando para o exame de suficiência, concurso público, enfim. Onde tiver contabilidade, você vai estar fazendo bonito. Hoje vamos estar resolvendo aí a questão número 21 da primeira prova do ano de 2014. O assunto é contabilidade e custos, né? Prova de bacharel, que exigiu bastante custos do candidato. Também na prova de técnico teve muito custos. Então, não tem como estar fugindo desse assunto, vamos aí aprender juntos. 21. Uma indústria fabrica dois produtos em um determinado mês. O departamento de produção envia para a contabilidade os seguintes dados da produção. Aí, na matéria-prima consumida, tem o valor do produto X, do produto Z, o valor total, a mão de obra direta consumida também, com seus respectivos valores, o número de unidades produzidas no mês, né? E os custos indiretos de fabricação, né? Que a gente vai ter que estar fazendo o rateio, a distribuição, né? A gente sabe que o valor total foi 15 mil, mas não sabe quantos que foi produto X nem produto Z. É justamente isso que a gente vai ter que estar fazendo para poder encontrar a resposta enunciada, né? E continuando aqui, ele pergunta, né? Sabendo que a indústria distribui seus custos indiretos de fabricação de acordo com as unidades produzidas, os custos unitários do produto X e Z são respectivamente. Então, né, ele quer saber os custos unitários do produto X e do produto Z, né? E a gente vai ter que estar fazendo aí o rateio, né, a distribuição aqui dos custos indiretos de fabricação, baseado aí no número de unidades produzidas no mês, né? Como que a gente faz isso, então? Eu peço que vocês pausem o vídeo e tentem resolver, né, sozinhos, que em seguida eu vou mostrar um passo a passo como que foi feita a solução do exercício. E aí, galera, resolveram a questão? Bom, eu vou mostrar agora como que foi feita a resolução deste exercício. Do lado esquerdo, para facilitar, coloquei o enunciado. Do lado direito, tem um passo a passo aqui, né, feito, onde eu vou explicar o que, que foi feito, né, para poder estar resolvendo esse tipo de questão. Primeiro passo, a gente tem que estar fazendo o rateio, né? O que, que é rateio? Rateio é a distribuição, né? Distribuição dos custos indiretos de fabricação, que é justamente esse valor de 15 mil aqui. A gente não sabe quantos que é do produto X, nem quantos que é do produto Z. Como que a gente faz isso? O enunciado nos fala que a gente distribui os custos indiretos de fabricação de acordo com as unidades produzidas. Então, a gente vai estar encontrando as porcentagens, né, que equivale para o produto X e para o produto Z, de acordo com as unidades produzidas, que é esse item aqui, né? 1.000 para o produto X, 500 para o produto Z, né, total de 1.500. Como que a gente faz isso aqui, então, né? Produto X foi feita 1.000 unidades. Produto Z foi feita 500 unidades, no total de 1.500. 1.000 unidades equivalem a 66,67% do total, né? Bastou pegar aqui, né, 1.000 e dividir pelo o total de 1.500, né? A gente encontrou as porcentagens, deu 66,67%. E 500 unidades equivale a 33,33% do total de 1.500. Como que a gente fez isso? Mesma coisa, pegou 500 unidades, né, do produto Z e dividiu pelo total de 1.500, chegando aí na porcentagem de 33,33%. Então, né, o nosso valor aqui de 15 mil reais, os custos indiretos de fabricação, vai ser distribuído de acordo com essas porcentagens. Onde, né? Onde? 15 mil reais vezes 66,67%, né, que é para o produto X, vai dar um total aí de 10.050, né, 10.050. E do produto Z é a mesma coisa, a gente vai pegar ali o total de 15 mil reais dos custos indiretos de fabricação, né, e multiplicar por 33,33%, né, que equivale ao produto Z. Vamos chegar então no total de 4.999,50. Tanto é que se você somar aqui os dois valores, né, vamos fazer uma soma, tem que dar 15 mil reais, né? Tem que somar aqui, vai ter dado 15 mil reais. Somar é 10.050 com mais 4.999,50, tem que dar 15 mil reais. Beleza, bateu aqui a prova real, né? Então, dos 15 mil reais, 10.050 vai a produto X, né? Dos custos indiretos de fabricação, e 4.999,50 vai a produto Z. Daí, então, a gente tem que ver qual foi o total de custos do produto Z. Como que a gente faz isso? Total de custos vai ser... Do produto X, perdão, né? Do produto X vai ser o quê? Matéria-prima consumida, no valor de 8 mil reais, mais 6 mil reais da mão de obra direta consumida, né? Mais 10.050 de custos indiretos de fabricação do produto X. Somando tudo isso aí, vai dar um total de 24.050, né? Então, o custo total do produto X é de 24.050. No produto Z é a mesma coisa. Como que é o custo total do produto Z? Você vai pegar o total de matéria-prima consumida, de 10 mil reais, somar com a mão de obra direta consumida no valor de 6 mil reais e somar com os custos indiretos de fabricação do produto Z, que a gente encontrou ali no valor de 4.999,50, né? 5,
Né? Somando tudo, o produto Z custa um total de 20.999,5. Só que ele não pergunta o custo total dos produtos, ele pergunta os custos unitários dos produtos. Como que a gente faz para encontrar os custos unitários? Daí fica fácil, né? Você vai pegar o total de custos do produto X, né? Que vai ser 24.000,50, que é a soma de todos os custos do produto X, né? Matéria-prima, mão de obra direta, né? Os custos de fabricação, né? A gente encontrou no valor de 24.000,5 e vai dividir pelo número de unidades produzidas no mês, que é no valor de R$ 1.000, mil unidades, perdão, mil unidades. Então, 24.000,50, que é o custo total dividido por mil unidades, a gente vai chegar no total de unidades, né? O custo assim de por unidade de R$ 24, né? Então, cada unidade custa R$ 24. Aqui, né, do outro lado é a mesma coisa no produto Z. A gente vai pegar aqui o total de custo do produto Z, que é a soma dos 10 mil de matéria-prima consumida, mais 6 mil da mão de obra direta consumida e mais 4.999,5, né? Que deu esse total aqui de 20.999,5. Então é a soma de todos os custos, seja diretos ou indiretos, e dividir pelo número de unidades. Como que a gente faz aqui então? A gente vai pegar 20.999,5, que é a soma de todos os custos do produto Z, e dividir por 500 unidades que foram produzidas do produto Z. Vamos chegar então aí num total, é um custo unitário por unidade de 42, né? Portanto, aí, né, o produto X, o custo unitário dele é 24 por unidade e o produto Z custa 42 por unidade, sendo o gabarito da questão letra A, né? Então, é isso, galera, né? Espero que vocês refaçam o exercício uma, duas, três vezes, se for necessário. Decorem aí, né? Porque aqui esse exercício era bem fácil, bastava fazer o rateio aqui, né, distribuição dos custos diretos de fabricação, somar todos os custos e dividir pelo número de unidades do respectivo produto. Aí você encontraria a resposta. Muito obrigado por assistir o vídeo e até a próxima. Sucesso aí na carreira de contador. Segunda prova do Exame de Suficiência 2014 está chegando. Aquele abraço, valeu, Deus abençoe. Jesus aí é grande na nossa vida. Fui!